Evangelho segundo escreveu São Lucas, capítulo 5, versículo 4 a 6. E quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao mar alto e lançai as vossas redes para pescar. Respondendo Simão, disse: Mestre, havemos trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sob a tua palavra lançarei a rede. E fazendo assim colher uma grande quantidade de peixe, de sorte que se rompia as redes. A pesca maravilhosa não é apenas um milagre histórico, é uma mensagem viva para o nosso mundo. Ela revela como Jesus age quando obedecemos a sua palavra. Mesmo em meio ao cansaço, a frustração aparente, o fracasso, Lucas capítulo 5, versículo 5, parte A. Mestre, havemos trabalhado toda a noite, nada apanhamos. Muitos trabalham, lutam, se esforçam, mas sem colocar Deus no centro, e acabam vivendo o quê? Frustrações. Um esforço sem a direção de Deus gera cansaço vazio. O Salmo 127, versículo 1 diz: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Jesus Lucas 5,13, entrando em um dos barcos que era de Simão, pediu que eu afastasse um pouco da terra, e assentando ensinava no barco a multidão. Quando Jesus entra no barco da nossa família, do nosso trabalho, do ministério, tudo muda. Antes do milagre veio que a palavra. Apocalipse 3:20, eis que estou à porta e bato, e se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei na sua casa. A obediência mesmo, se a gente entender, Lucas 5, versículo 5, parte B, mas sob a tua palavra lançarei a rede. Que Deus abençoe. Aqui na tela do celular está o WhatsApp da oração, que é o mesmo WhatsApp, é o mesmo Pix da Igreja Assembleia de Deus.